Agora veio. A pequena. Só. Outro alicate foi pra vida. Não acredito, velho. Ai, meu Deus do céu. Sério, velho? Putz. Pera aí, eu vou ver se eu pesco ele aqui. Filmei de novo, né? Oh, meu Deus, tem de dó, piedade do seu filho. Ai, meu Deus. Pra acabar, hein? E o bom é que ele tem a cordinha pra amarrar na mão, né? Tem a cordinha pra amarrar na mão e no final tinha um mosquetão pra você amarrar no caiaque, se quisesse. Mas não tava amarrado. Em lugar nenhum. Ai, ai. Já vou ter que adicionar mais outro item ao meu carrinho da Shopee.